Gostaria de dar boas-vindas a vocês para esse curso que estamos inaugurando nesse momento, chamado Curso para Ministério de Louvor e Adoração por Meio da Música. Meu nome é Eron Moura e eu trabalharei como instrutor de vocês neste curso. Espero que Deus possa abençoar a você pelo seu esforço, seu interesse no sentido de aprender mais acerca da obra de Deus, de como servir melhor a Deus através do estudo da palavra de Deus de uma forma séria, compenetrada, de modo que isso possa produzir frutos na sua igreja local. Eu pertenço à Igreja Presbiteriana Independente do Brasil, na cidade de Manaus, Amazonas, e venho atuando no Ministério de Louvor e Adoração Musical desde 1998, há aproximadamente 25 anos. E o nosso objetivo com este curso é capacitar o povo de Deus para uma eficiente e cristocêntrica atuação ministerial no louvor e adoração por meio da música. Queria falar sobre alguns aspectos técnicos secundários que vamos ter disponíveis nesse curso, material de apoio e o público-alvo. Você vai ter disponível para download essa apostila, esse PowerPoint disponibilizado e também material em PDF. Material referencial, ou seja, material de apenas para apoio, não é material dissertativo. Gostaríamos que você utilizasse abundantemente a sua Bíblia e um bloco de anotações paralelamente ao trabalho de acompanhamento da multimídia para que você possa ter um bom desempenho, um melhor aproveitamento do curso. Acerca do nosso público-alvo, nós vamos trabalhar, aliás, nós temos o interesse de atingir com esse material as seguintes pessoas. Pessoal, que lidera. Os líderes que estão envolvidos no Ministério de Louvor Musical em igrejas evangélicas, os músicos e instrumentistas cristãos que trabalham no meio das igrejas evangélicas, os compositores cristãos, também pastores e conselheiros de grupos de louvor, e também pessoal que trabalha com corais e grupos ministeriais musicais. Esse é o nosso objetivo, atingir tais irmãos e tal pessoal. O nosso conteúdo programático, tópicos principais que iremos abordar. Tópico 1, capacitação e chamado. Tópico 2, princípios norteadores da adoração com música na igreja. Tópico 3, normas litúrgicas e orientações práticas para o pessoal que trabalha com o Ministério de Louvor. E 4, ferramentas de apoio ao Ministério de Louvor na música. A nossa intenção é a produção de 12 unidades de vídeos, sendo que o módulo 1, nós estamos chamando de módulo 1 a primeira etapa. Nós estamos começando com essa aula de hoje de aproximadamente 15 minutos. Estamos falando que as nossas aulas terão aproximadamente 20 minutos. Nós vamos fazer uma análise dessa extensão e vamos definir isso até a próxima aula, mas a ideia seria trabalhar com 15 a 20 minutos de vídeo, para que você possa ter um dinamismo maior, poder absorver as informações, interromper o seu estudo. E no dia seguinte ou nas próximas ocasiões, dá prosseguimento através desses módulos pequenos. A apostila é disponível para download em formato PDF. Propósitos fundamentos espirituais desse curso. Qual a nossa base? Bem, a palavra de Deus diz o seguinte: tu, porém, permanece naquilo que aprendeste, de que foste inteirado, sabendo de quem tens aprendido, e de que desde a tua meninice sabe as sagradas escrituras, que podem fazer-te sábio para a salvação pela fé que há em Cristo Jesus. Toda a escritura é inspirada por Deus e útil para o ensino, para a correção, para a repreensão, para a instrução em justiça, a fim de que o homem de Deus seja perfeito,
e perfeitamente habilitado para toda boa obra. Paulo escreveu esse texto. Este texto está registrado em 2 Timóteo 3, versos 14 a 17. Portanto, nós compreendemos que, inicialmente, o fundamento do nosso aprendizado cristão é a Escritura Sagrada. As Escrituras Sagradas são a nossa fonte de referência para a nossa vida, para o nosso ministério, para a nossa capacitação espiritual para a obra de Deus. E elas, as Escrituras Sagradas, elas têm o poder concedido por Deus para habilitar perfeitamente o homem para toda boa obra. Então, o homem de Deus, que não lança mão da palavra de Deus, isso é até um contrassenso, um absurdo dizer isso, mas a pessoa que afirma viver e estabelecer sua existência baseado no propósito de que Deus tem razão sobre todas as coisas, não pode prescindir da utilização das escrituras na formação da sua capacidade espiritual e do seu propósito na igreja, no corpo de Cristo, no reino de Deus. Precisamos, portanto, sermos habilitados pela palavra de Deus para toda boa obra, inclusive o ministério do louvor na música. O foco de nosso estudo e treinamento. Qual é o nosso foco? Bem, nós temos aqui campos de atuação. Nós compreendemos que a adoração a Deus é vasta, é um conceito vasto. A adoração é um conceito existencial no cristão. Atinge todas as dimensões da sua vida. Mas dentro da adoração existe um campo de consideração que é o louvor. A expressão do louvor faz parte da adoração. Portanto, nós estamos afirmando que adorar não é apenas louvar. Adorar tem muitas outras dimensões. Mas louvar é necessariamente uma adoração. Louvar a Deus, então, é uma expressão de adoração. E ainda dentro do âmbito do louvor, dessa, vamos dizer assim, desse espectro da adoração, chamado louvor, nós temos uma subespécie que é a musicalidade. Dentro do louvor, nós percebemos a dimensão da musicalidade agindo, atuando no meio do povo de Deus, permitindo que esse povo louve, elogie, glorifique e engrandeça o nome de Deus. Então a música é um aspecto importante, um aspecto considerável, um aspecto que faz parte da liturgia, da realidade cultica da Igreja de Deus. Apesar de não ser o conceito exaustivo de louvor e nem de adoração, a musicalidade ela tem sua importância no meio do povo de Deus e no meio da adoração. Portanto, a adoração é um modo de vida, na verdade, o único modo de vida possível ao cristão. Todo ser que adora, ele louva, ele elogia, ele glorifica a Deus. E o ser que louva, ele faz uso da musicalidade para expressar esse louvor. Portanto, essa ênfase na musicalidade é o que nós vamos abordar em nosso estudo. Nós vamos enfatizar de uma certa forma proeminente nesse trabalho. Agora nós vamos falar sobre a capacitação e vocação. O que é a capacitação e vocação? Nós vamos trabalhar nesse nosso estudo uma introdução acerca do assunto da capacitação e vocação. Nós vamos falar um pouco sobre o que o cristão, ou como o cristão, é capacitado e vocacionado por Deus. E o seu papel no corpo de Cristo. Também vamos tratar da necessidade, ou nós vamos ter a necessidade de definirmos conceitos fundamentais e essenciais de um ministério espiritual de natureza cristocêntrica. Na verdade, como deve ser todo serviço cristão aprovado por Deus. Então, os conceitos fundamentais e essenciais precisam ser apresentados nesse nosso curso. E também nós vamos trabalhar e vamos esclarecer acerca do chamado, como é esse chamado para servirmos a Deus. Gostaria de mencionar dois textos bíblicos do Novo Testamento que me inspiram a falar sobre capacitação.
O primeiro deles se encontra em Gálatas, capítulo 1, verso 15 a 16. O apóstolo Paulo, nesse texto, dirigindo aos cristãos da Galácia, diz o seguinte: Mas quando aprouve a Deus, que desde o ventre da minha mãe me separou e me chamou pela sua graça, revelar seu filho em mim, para que o pregasse entre os gentios, não consultei carne nem sangue. Aqui nesse texto observamos que o veículo da vocação é a graça de Deus. Através da graça de Deus, o Senhor nos chama, nos convoca, nos aproxima dele, fazendo-nos perceber do nosso senso de missão. Aqui a ênfase que Paulo está dando é que a graça de Deus chamou e vocacionou a ele para o ministério sagrado do apostolado, a fim de revelar Jesus Cristo nele. Ele foi chamado para esse propósito. Paulo foi chamado especificamente por meio da graça de Deus para o ministério do apostolado. O segundo texto bíblico que nos inspira a tratar acerca da capacitação está em 2 Coríntios 3, do verso 3 ao 5. Porque já é manifesto que vós sois a carta de Cristo, ministrada por vós, por nós, e escrita não com tinta, mas com o Espírito do Deus vivo, não em tábuas de pedra, mas nas tábuas de carne e de coração. E é por Cristo que temos tal confiança em Deus, não que sejamos capazes por nós de pensar alguma coisa, como de nós mesmos, mas a nossa capacidade vem de Deus. Nesse outro texto, Paulo enfatiza a nossa completa incapacidade longe de Deus. A capacidade de nós testemunharmos de Cristo, a capacidade de nós servirmos a Deus, ela é externa a nós. Ela não é interna. Então, no primeiro versículo, em Gálatas, nós aprendemos que nós dependemos da graça de Deus para sermos chamados. E no versículo de 2 Coríntios, capítulo 3, nós observamos que a capacidade do cristão, ela é externa, ela vem de Deus, ela provém do Senhor, que nos habilita à obra que Ele nos chama. E essa consciência é que nos atrai ao compromisso. Os seis elementos conceituais ministeriais. É importante considerarmos esses seis elementos que integram a estrutura do pensamento da capacitação. Então, essas conceituações, elas nos ajudam a entender como Deus age na obra ministerial. Primeiro elemento, o chamado de Deus. Segundo elemento, a resposta do homem a esse chamar. Terceiro elemento, a capacidade ou ausência dela, admitida pelo homem. O quarto elemento é a capacitação, ou seja, a habilitação de Deus para o quinto elemento é o agente capacitador. Quem é o agente que capacita o homem à obra de Deus? E o sexto elemento é o objeto capacitado, ou se preferir, o capacitando, ou seja, aquele que está em desenvolvimento, que está recebendo a capacitação. Naturalmente, nós estamos referindo aqui ao homem, à pessoa, ao cristão, ao servo de Deus que está sendo alvo dessa capacitação. Conceitos. O conceito do chamado ou vocação ao ministério. O que é a vocação? Poderíamos conceituar a vocação como a requisição e ordem divina direcionada ao homem ou mulher regenerados pelo Evangelho para obedecer à voz de Deus e cumprir o seu serviço dentro do corpo de Cristo, que é a Igreja do Senhor, por meio de dons e capacidades executadas em sua atuação humana na edificação desta comunidade de pessoas salvas, trabalhando exclusivamente para a glória de Deus e o conhecimento do seu Filho Jesus Cristo. Portanto, vocação, poderíamos assim dizer, é a resposta obediente demonstrada em prontidão ao serviço no reino de Deus. Então, a vocação que você assume diante de Deus, uma resposta. Deus chama, você ouve, você executa aquilo que Deus está pretendendo a fazer através do seu trabalho, da sua obra humana. Modelos bíblicos.
Nós vamos trabalhar ao longo dos nossos estudos com três modelos bíblicos que vão nos inspirar a tirar lições importantes relacionadas à questão do ministério, louvor e adoração. Nós estamos falando especificamente da questão do aspecto de capacitação e vocação com os quais Deus trabalhou nas vidas desses homens, nas páginas das Escrituras. Nós vamos falar basicamente de três modelos bíblicos. Primeiro modelo, Moisés, os registros do livro de Êxodo. Nós vamos falar sobre as fases da vida de Moisés e os tijolos da vida debaixo da soberana mão de Deus, como Deus agiu, atuando na estrutura da vida de Moisés, nas fases da sua vida, para que ele fosse capacitado a ser o líder que ele foi, um líder bem-sucedido, um líder que levou a bom termo a obra a qual Deus havia comissionado Moisés a executar, ou seja, levar o povo de Deus, o Israel escolhido de Deus, da terra da escravidão do Egito até Canaã, a terra prometida, atravessando um deserto, o deserto do Sinai. O segundo modelo bíblico que nós vamos abordar é um conjunto, um grupo de homens mencionados na Bíblia, em Êxodo 31, que foram os artífices do tabernáculo do deserto. Homens que tiveram seus talentos aplicados à glória e à obra de Deus e que foram capacitados pela obra ou por obra do Espírito Santo de Deus. E finalmente, José, o governador do Egito. Esta história está registrada no livro de Gênesis, a partir do capítulo 37, a saga da família de Jacó. A obra de salvação do mundo antigo da fome mundial que ocorreu sobre todas as nações do mundo. E José foi um protagonista central nessa história, usado por Deus, com seus talentos, suas capacidades humanas, intelectuais, seus talentos administrativos, seu carisma, seu poder de governar, sua autoridade, sua expertise nas suas atividades, que fizeram com que José fosse um referencial cristão até o dia de hoje, de um homem usado por Deus, capacitado por Deus para a boa obra.